Então, rapaziada, começando aqui. Começando esse vlog aqui do nada com vocês aqui, mano. Porque do nada os caras vão inventar descolorir o cabelo. Ó! Oh! Cola aí, meu filho! Só porque você tá com essas tetas de vaca aí. O cara inventou descolorir o cabelo. Eu quero ver o que, que esses caras vão arrumar aí. Você não vai descolorir? Mas antes disso, rapaziada, se você não for inscrito no canal, se inscreve que você vai se aprender e deixa aquele like maroto pra nós. Contar esse like pra nós aí. Pressão na palha de aço. Agora não tem volta, não. Nove. Ai. Já deixa nos comentários aí. Se vai dar ruim sim ou claro? Acho que vai dar bom, Zé. É bom, vocês colocam o cabelo dos caras pela ordem. Nossa senhora, que palha de aço. Vai roubar na barra da cabeça, não, João? É, João, fica quieto. Ô, João, sua mãe deixou você fazer isso? Você perguntou aí o que falou? Falou que a mãe dele não deixou, né? É mesmo, pra deixar eu fazer, tem que ser muito vida louca. Tem mesmo, eu fui vida louca e deu ruim. Já terminou de passar, tem cabelo de água, você vai passar também. Não, viado, passa também. Você falou que ia passar também. Fez o melhor, passou. Tem a tua. Então, tem que ficar quantos minutos? Socorro, Deus! Tô vem acompanhando com a timelapse aí agora. Que agora eu vou parar. Agora eu vou passar um dia. Olha o peitinho da vagabunda, cabelo da. Qual que é da Deus? Nossa senhora. Ô, João, você tá filmando direito? Tô, velho. Será que vai levar ou vai ensolarar? Tapinha pra constar? Você tem de molhado aí. Aí, ó. Yeah. É que o João. Não, é que o João sentou na piscina ali. Quem? O João. Eu. E você lavou o pé? Lavei na ducha. Então, passa na segunda mão aqui. É, agora tá ficando. Nó, ficando. Não, feio. Já tá feia. Como é que já tá ficando? Já tá ficando branquinho quase? Tá louro pivete ainda, daqui a pouquinho fica branco. Tá, dele é o zói. É muito forte o pó. Aqui, né? Agora os menor tá só na aquecidinha aqui. Toma. Entra, tia. Mas gelada, viado. Para de graça. Aí, ó. Cabelo tá nem pegando, não. Ah. Oh. Esmeralda, agora tá só no aquecimento, piscininha ainda. Olha que vida melhor. Ó, vai tomar? Vai tomar? Vem que nós vamos no box, então. Não, velho, vai cair, não. Tô falando sério. Então quer dizer que agora tem só os menores cabelo branco. Deixa eu ver. Ah, tá, mas... Nossa senhora, não, tá começando a ficar branquinho, viado. Corre, deixa eu ver. Meu tio chegou. Não quer ver se meu tio chegou, não, velho. Gorinha vai lavar. Tá vendo? Nove, viado. Parece que tava branquinho, mas tá amarelão, viado. Não queria desanimar, não, mas eu pensei que tava branquinho, mas tá amarelão, Zé. Não, meu coco tá coçando pra caralho. Pioi? Deixa eu ver. Nossa, viado, tá amarelão, gay. Não, que tirar do João. Nossa, viado. Vai desanimar o menor na hora. Mas banque, quer ver? Deixa eu negociar a torre aqui. Mas banque, rapaziada, do lado aqui tá começando a ficar branco. Mas o meio tá cagado. Deixa eu ver, viado. No abraço. Tá amarelão igual louro pivete. Tem brau? Cê é, viado. Ô, viado, tipo assim, Zé. Não tá amarelão, tá ligado? Mas. Não dá pra usar desse jeito aqui, tá ligado? Nossa senhora. Tem uma parte preta? Hã? Preta? Tá tudo amarelo. Oh. Ele mesmo. Ele mesmo, louro pivete. O dedo tá parecendo um poste. Oi, João. Aqui ficou branquinho, deixa eu ver. Aqui tá branquinho, mas aqui no aldeia ainda tá mais amarelo que o seu, Zé. Mas o seu tá amarelo. Mas, o João tá parecendo, sabe quando você buda o dia todo sem beber água e mija, só é amarelão. Idiota. Negócio que viado, toma aqui, ó, que tá cheio de negócio. No abraço. Nossa, tá aqui, tá lisaço, velho. Lisaço, liso. Essa palha de aço. Só tá liso, porque tá feio, viu? Só tá liso, porque tá molhado e tá com tipo creme. Quê? Tô brincando, você é doido. Ô, viado, tá muito feio. As branquelas.
Não, Zé, o João tá parecendo a loira do Chuck, Zé. Você tá doido aqui? Tá lá? A loira do Chuck. Nossa senhora. Na loira do Chuck, na loira do Chuck. O Zé tem que colar na festinha, cara. Colar na festinha, desse jeito o povo vai correr do você, achando que você vai roubar. Tamo na segunda mão aqui, tá ligado? Acho que agora vai ficar branco, Zé. Eu acho, só não tenho certeza. Nossa, pra que eu emocionei, viado? Eu falei, vamos cagar só no do João, senão eu também quero. Cagar só no do João. Mas o cabelo do João tá muito feio, Zé. Nossa, ô Zé, mas o que que pega? Ô rapaziada, dando. Levanta a cabeça, vai cair de novo. Dando a segunda mão que é agora. Continua a mesma bosta. Provavelmente eu acho que vai ficar branco, eu acho. Não tem passando certeza. A segunda mão vai ficar pior. Não, Zé, vai ficar melhor, viado. Vai ficar mais amarelo. Vai ficar bom, então vem acompanhando. Sim, o vídeo. Deixa então, agora eu ia estar dando aquela matizada no cabelo. E a diferença que deu só, quando você já passa o matizador. Pedro, ficou doido, viu, viado? Ai, quando vocês acham que tudo é errado, Deus manda a luz pra nós. A luz. A luz, secreto. Então, rapaziada, dando continuidade no vlog aí. Tô colando aqui no encontro de carro rebaixado aqui no Mineirão. Ah, mano, é tempo, viu, mano? Tem tempo que não rola, mano. Porque sempre usou milomba, tá ligado? Mas pelo que eu tô vendo aqui, já tô quase chegando já. O continho tá pocando, só. Então vamos ver o que pega então. Ó! Ó o Big Joe! Qual é, Big Joe? Dá um salve então! Dá um cortão! Nossa senhora, credo! Credo, chora nesse golzinho que sou! Interna caramelo, tá, pai? Credo, chora nesse Camaro, senhor. Não é possível que é só eu chegar aqui e lombrou, né? Lombrou não. Ó, os homens tá ali, ó. Chora esse áudio. Sim, ó. Os homens já chegou, todo mundo correu. Aí, ó. Banca aí, ó. Ó o tanque de viatura. Isso aí é só o pique natalino, esquerda. Oi. Dá ideia. Só porque eu cheguei, você chegou junto comigo. Mas aqui, você é close. Dá um close lá, viado. Ô, mano, você sempre chega atrasado. Ah, já lembrou, já. Cheguei, lembrou. Anota a placa, vai. Chora na estradinha. É, tropa. Só eu chegar. Os homens lambrou. Cadê essa rabinha? Pediu pra ver essa traseirinha, o que que você fez? Cheio de cabelo. Minha traseirinha tá cheia de cabelo, só o buraco. Tô rapada. Credo. Então, rapaziada, esse foi o vídeo aí, mano. Nossa, Zé, fiquei sabendo desse encontrinho de última hora, mano. Acabou que eu colei, na hora que eu cheguei, lambrou. Tá ligado? Mas então, vou finalizar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Tamo junto. Valeu, nós. Muito.